Senhor. Uma só fé, um só amor, um só batismo, um só Espírito. Estamos aqui conectados contigo, Senhor. Estamos conectados contigo. Abre os nossos olhos espirituais, Senhor. Abre a nossa boca, os nossos ouvidos. Nós queremos ouvir o que o Senhor tem para nos falar. Sabemos que nunca nos deste motivo para duvidar de Ti, Senhor. Tu nos libertaste o Senhor nos libertou, nos tirou, nos resgatou do lamaçal do pecado, do império das trevas, e nos transportou para um reino chamado Filho do Seu amor. Ó Deus, às vezes temos problema com nossos pais, e quando não vemos o Senhor como Pai, temos dificuldade de limite, de proteção e direção. Fazemos as nossas próprias direções, fazemos os nossos próprios limites. Ó Deus, nos ajude, Senhor. Queremos ter esse olho ao Senhor. Queremos ver o Senhor como Pai, como Abba, Pai, Paizinho, Pai querido, aquele que cuida de nós. Se a gente vê em toda a Bíblia, o Velho Testamento, lá conta que o povo ele via o Senhor como Deus. O Novo Testamento, Jesus vem revelar o Pai, demonstrar quem era o Abba, aquele que está conosco, aquele que vive conosco, aquele que faz cafuné na nossa cabeça, aquele que fica triste quando a gente erra, aquele que se afasta de nós. É Ele, o Espírito Santo. Hoje o Espírito Santo está conosco, nos conduzindo, nos levando a pastos verdejantes. Queremos agradecer por isso, Senhor, por ter aberto nossos olhos e tirado a tampa dos nossos ouvidos, para que a gente possa nos ver e ouvir aquilo que o Senhor está derramando hoje. Não é amanhã, não é ontem, hoje e agora, porque o Emmanuel é o Deus de agora. Amém. É o Deus conosco. Isso. Ele não vai vir, Ele está aqui. O Espírito Santo não é uma promessa, é uma realidade. Ele está conosco aqui. Ele não vai vir. Ele está conosco, sondando nossos corações, sondando a nossa vida, o nosso interior. Oh Deus, abre a nossa mente para isso, Deus. Mas primeiro transforma pela renovação do Teu Espírito. Oh, para que nós possamos entender tudo que o Senhor quer derramar. Jesus, nós te amamos, Deus. E nos batiza, Senhor, com o Espírito. Nos batiza como Espírito libertador. E nos batiza como amor de Jesus. É esse amor que precisamos. É, isso aí. Para poder viver uma vida transformada. Para viver uma vida de unção de Jesus. Oh Deus, assim como Raba, tudo revela Jesus. Tudo converte te amamos, Deus. Tudo vem dele e volta para Te ele. amamos, Deus. Tudo é por Te amamos, Jesus. Deus. Eita, meu Deus. Oh, estamos aqui por Jesus. Estamos fazendo isso aqui por Jesus. Oh, Jesus. Tudo é por Jesus e para Jesus. As coisas voltam para Ele, Senhor. E pra sempre. Oh, meu Deus. Teu é o reino, Tu é a glória, acima de todo nome está. Poderoso esse nome é. Poderoso esse nome é. O nome de Jesus.
obedecer, então Ele vai dizer: da sua cruz, dela você não precisa mais, dela você não precisa mais, dela você não precisa mais.